Oi, abençoados. A paz do Senhor para todos. Como é que vocês estão? Espero que bem, em nome de Jesus. E se não tiver, vai ficar, né? Porque Deus, Ele é fiel na nossa vida, né? Gratidão a Ele, né? Só de amanhecer, respirar, falar e poder estar aqui gravando com vocês. É bênção demais, né? Só o nosso Deus vai fazer isso. Fazer um milagre desse na nossa vida, né? E é isso, gente. Começando aqui. Vou ali dar uma limpadinha na geladeira. Ela tá ali já me esperando. Vou fazer o almoço e vou estar postando tudo para vocês. O que eu fizer, vou estar mostrando, tá certo? E é isso, hoje amanheceu aqui meio que chovendo, o tempo fechado. Vou mostrar para vocês como é que tá aqui. Deixa eu virar aqui, viu? Sim, antes que eu esqueça, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Já deixa lá o seu like, firme e forte. Deixa lá o seu comentário. E você que ainda não é, vem fazer parte da nossa família. Né, se inscreve, comenta, compartilha, ativa o sininho de notificações. E vocês que estão chegando agora, obrigado, que Deus abençoe grandemente, só gratidão. Bora lá, né, gente, começar. A gente tá assim, tá vendo? Até chovendo já, ó. Olha que bênção de Deus. Hoje parece que o dia vai ser geladinho, viu? Vai ser bem frio hoje, ó. Já tava frio, mas, ó, tá assim, ó. Seja feita a vontade dele. E a geladeira, gente, tá assim. Ainda vou tirar as coisas de dentro, ainda não tirei. Vou tirar agora aqui com vocês. Tá certo? Bora começar.
as misturas, né? Nesses vasinhos, ó. Já passei uma água neles. Vou colocar tudo aqui para ficar melhor na hora de pegar, porque as bolsas não ficam nas bolsas, fica sujando a geladeira. Eu vou estar colocando aqui as que der ali, em cada um vaso. Então, gente, já limpei a cozinha, botei esse pano aqui, né? Tá assim a geladeira, tá limpinha. Eu ia colocar, né, gente, as misturas, né, nos vasos, mas elas ainda estavam empedradas e não tava achando o jeito, né, pra colocar dentro. Aí eu deixei assim mesmo, botei por cima dos vasos
Aí na próxima vez, quando eu comprar, eu já vou colocar direto nos vasos, porque fica mais arrumadinho, um vaso em cima do outro, dá pra gente botar a tampa em cima, né? Quando a gente quiser, se quiser, só pegar, descongelar e pronto. Não precisa ficar as bolsas na geladeira, assim tá melhor, né? Mas quando eu comprar de outra vez, já vai direto pros vasos. Era pra mim ter feito isso, mas aí eu disse que ia lavar a geladeira, tava pensando em lavar a geladeira no dia que eu comprei, né? De lá pra cá, eu fui lá, amanhã eu lavo, limpo, né? E não, acabei não limpando, então ela ficou no congelador e amanheceu empedrada ainda, nem deu pra botar. Aí ficou assim, gente, tudo limpinho. Tava tirando a água com roda, acabou, né? Quebrando. Aí tirei um pouco a vassoura. Aí já lavei a cozinha, tudo aqui, ó. Tudo lavadinho. A água foi bater lá na sala. É isso. Agora eu vou dar uma limpezinha, uma limpada ali atrás.
gente, já fiz o almoço. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui é meu amendoim, que eu já torrei. Tô esperando só esfriar para descascar. Eu gosto mais tarde, né? Por aqui, gente, tem feijão. É feijão. Por aqui tem macarrão. Eu fiz macarrão. E aqui, gente, é o frango que eu fiz. É peito de frango aqui. Aí eu ia fritar no olho, né? Depois disse, não, vou fazer desse jeito. Aí fiz assim, gente. Coloquei verdura e deixei ele sequinho. Não deixei ele com... Só deixei ele um pouquinho de óleo, ó. Aí ficou desse jeito. Eu fiz ele com cavalo, ficou só um pouquinho de óleo no fundo, tá vendo? Aí eu fiz ele assim. Está cheiroso. Esse é o almoço de hoje, gente. Tem salada, gente, pra mim, ó. Só um pouquinho mesmo. Pimentão, tomate e cebola. Pronto. As verduras botei ali embaixo na vasilha mesmo. Por aqui coloquei, né? É isso, gente. Tá tudo limpinho, graças a Deus. Ela tava precisando, viu? De tomar um banho. Pronto, é isso. Pronto, toda limpinha. É isso. Lavei o chão também, né? Enferguei o chão, lavei, ó. Essas partes escuras, gente, é porque não secou direito, ó. Tá vendo? E é o cimento também, ó. Tá molhado, aí fica assim escuro. Mas lavei tudo. Né? Por aqui tá tudo arrumadinho também. Tudo arrumadinho, só fiz passar mesmo a vassoura. Por aqui. Minha menina tá assistindo. E é isso. E o tempo hoje, gente, tá assim por aqui, ó. Como eu mostrei mais cedo. Ó. Tá assim. Agora eu vou... Já limpei tudo aqui, ó. Tudo limpinho. Tá vendo? Isso aqui, gente, é bolsa que eu coloco, né? Uma dentro da outra. Pra poder colocar lixo. É tudo assim, limpinho. Graças a Deus, o tempo tá frio. Tá gostosinho que só. E é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de coração. Né? Obrigado por ter chegado até aqui. Agora eu vou tomar um banho para daqui a pouco almoçar. Já tá um pouquinho tarde já por aqui. E até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau, gente. Fica com Deus.